Nossa, eles vão chegando com mais um vídeo no canal Lewis. E dessa vez no vídeo de hoje nós estamos aqui no World Truck Simulator 2 para estar trazendo mais informações para vocês. Mas claro, antes, se você ainda não é inscrito no canal Lewis, inscreva-se no canal Lewis para estar recebendo os próximos vídeos, ative o sininho, curte, compartilhe e comente. E claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Então, simbora para mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu estou aqui no World Truck Simulator 2 para estar trazendo novas informações aí sobre a DLC da Iberia que está chegando. Mas claro, antes, pessoal, lembrando aí para vocês que o canal Lives está prestes a bater os 1.000 inscritos, então eu conto com a sua ajuda aí, compartilhando com seus amigos, compartilhando com seus familiares aí. Caso você esteja chegando agora nesse vídeo e ainda não é inscrito no canal Lives, eu peço para vocês aí que se inscreva aí, porque você vai estar participando desse nosso próximo objetivo aí, que é alcançar os 1.000 inscritos aqui no canal Lives. E lembrando também, pessoal, que está rolando ainda o evento Howling Hope. Lembrando ainda também, pessoal, que está rolando aí o evento Howling Hope. Caso você queira participar, é só você criar uma conta aí no World of Trucks e aí você vai em contratos externos e utiliza as cargas aí que tem. Esse nome aí, Howling Hope, que é as cargas de vacina para a Covid-19, beleza? O evento começou dia 21, então vai até o dia 7 aí e você pode estar participando. Agora vamos embora para as notícias aí sobre a nova DLC da Iberia, que está chegando junto com a versão 1.40. Simbora! E pessoal, hoje aí, dia 24 de janeiro de 2021, um domingo, saiu hoje novas imagens aí sobre algumas coisas que irão ter, que irá a nova DLC, né, da Iberia irá possuir. Como vocês podem ver aqui na Península Ibérica aí, teremos aí os novos estilos aí de pedágios que irão chegar aí junto com essa nova DLC. Como vocês podem ver aqui, nós estamos aqui no blog da SCS Soft, aí vocês podem ver aqui, ó, saiu uma nova notícia aí com trazendo aí notícias sobre os novos pedágios que irão ter. Ó, Espanha e Portugal possuem uma excelente e rápida rede de autoestradas que atravessa toda a península e, em comparação com os outros países europeus, tem muito poucas portagens em autoestrada. No entanto, você ainda pode se encontrar viajando em uma estrada com pedágio ou cruzamento. Uma praça ou cruzando uma praça com pedágio ao dirigir em nossa próxima DLC da Iberia para o Euro Truck Simulator 2. O que ele quer dizer aqui é que sempre que a gente for passar de uma cidade para outra, dentro ali da Iberia, ou se não, por exemplo, a gente quiser cruzar a fronteira, a gente vai estar encontrando esses pedágios. Então vamos dar uma olhada aqui nesses pedágios, certo? Como vocês podem ver aqui, terão dois estilos de pedágio. Teremos esse estilo de pedágio aqui, que você tem duas opções: ou você vai ali, paga, certo? Fica lá aquele ícone verdezinho ali e você chega ali e paga um pedágio, ou lá no cantinho onde vocês podem ver aqui onde está esse caminhãozão aqui, ó, nessas partes aqui geralmente existem aí as passagens que você pode ir direto, certo? Você não precisa parar, você tem que ter certo uma certa velocidade ali para dar tempo da cancela abrir, e aí você consegue passar ali e você paga o pedágio automaticamente, certo? Isso acontece, tem muito na vida real também, você passa ali, mas geralmente na vida real você precisa diminuir a velocidade para poder a câmera registrar a sua placa, né, a placa do caminhão, a placa do carro, e aí a cancela abre e você passa ali sem precisar parar para pagar na cabinezinha ali que tiver alguma pessoa, e aí aquela pessoa tem que abrir para você a cancela depois de você pagar, ou seja, você já paga automaticamente. Então são essas duas opções aí. Nesse estilo de pedágio você tem essas duas opções: ou você para ali pagar dinheiro ali, certo? Ou senão você passa e você paga automaticamente. Porém, pessoal, a gente vai ter aqui, ó, vocês podem ver mais imagens aí, vou deixar essas imagens para vocês aí, ó. Lembrando, pessoal, antes de eu dar a próxima notícia agora, lembrando que essas imagens que vocês estão vendo aqui podem sofrer algumas mudanças, como vocês podem ver aqui, ó, Work in Progress, aqui embaixo, ó, Work in Progress. Isso quer dizer o quê? Que eles ainda estão desenvolvendo. Existe muito jogo de iluminação aqui também que ainda está em desenvolvimento. Então essas imagens aqui podem mudar, podem sofrer alterações. Então é só aí mais ou menos o que a gente pode esperar, as expectativas que a gente pode criar para
saber do que está vindo nessa próxima DLC. Aí, da Iberia. E tá ficando muito bonito. Esse projeto está ficando muito bonito. Essa DLC da Iberia está ficando muito bonito. A DLC da Iberia, ela já vai vir bem desenvolvida junto com a versão 1.40. Como vocês sabem, na versão 1.40, aqui no Euro Truck Simulator 2, vai sofrer. O país alemão vai sofrer uma reformulação por completo. Vai ter mudanças nas rodovias e nas estradas. Caso você queira saber mais sobre essas mudanças que vão estar chegando lá na Alemanha, junto com a versão 1.40, que também vai vir com a DLC da Iberia, eu vou estar deixando um link aqui na descrição do vídeo deste vídeo, de um vídeo que eu fiz aí falando sobre a reformulação da Alemanha. E pessoal, o outro estilo de pedágio é este aqui. Este estilo de pedágio aqui, eu não lembro de ter visto esse estilo de pedágio aqui no Brasil ainda. Mas existe sim, esse estilo de pedágio já existe. Talvez no Brasil tenha, mas realmente eu não lembro desse estilo de pedágio. Esse pedágio aqui, pessoal, é um pedágio que você pode passar ali na velocidade que você está, de acordo com a velocidade da rodovia, certo? Vamos supor que a rodovia é ali a 80 km por hora. Você pode passar nesse pedágio a 80 km por hora. Ele vai registrar ali, você vai estar pagando o pedágio automaticamente, sem precisar diminuir a velocidade, como são nesses outros tipos de pedágio aqui. Você tem que parar ali para escolher uma das opções. Ou você paga ali a dinheiro, tem que parar mesmo, deixar o seu velocímetro no zero ali, seu carro estabilizado, parado. Paga ali, ou caso você tenha registrado aí, você pode estar passando nos pedágios ali sem precisar parar, né? Você diminui ali, geralmente esses pedágios têm uma velocidade de 40 km por hora, você fica ali naquela certa velocidade para você não tomar multa, e aí a cancela abre, você paga automaticamente sem precisar parar. Nesse daqui a velocidade é maior, é de acordo com a velocidade da rodovia, certo? E aí você paga automaticamente o pedágio também. Lembrando que caso você jogue aí com as multas ativadas, né? Você passando por esse pedágio aqui na velocidade que é maior do que a rodovia permite, você vai estar pagando multa e o pedágio ao mesmo tempo. Então você tem que ter cuidado aí nessa questão para você não pagar multa e pagar o pedágio ao mesmo tempo. Então esse pedágio aqui é um pedágio que você vai poder utilizar uma velocidade mais rápida, certo? Vai ser numa velocidade mais rápida aqui. Porém, você tem que ter cuidado aí e respeitar a velocidade da rodovia caso você jogue com as multas ligadas. Aí, então, o que resta para mostrar para vocês aqui é as outras imagens, né? Vocês podem ver aí, terão alguns pedágios na rodovia, como a própria notícia trouxe ali logo no início do vídeo que eu falei para vocês, que eu estava lendo ali junto com vocês. Vocês podem ver aí, tá ficando bonito demais, tá ficando bastante bonito. Essas imagens aqui, como eu falei para vocês, ainda estão em progresso, ainda estão em desenvolvimento, então a gente pode criar expectativa sim de que elas vão estar chegando, né? Esses pedágios vão estar na DLC da Iberia. Porém, a gente não pode criar expectativa de que tá, vai ser realmente desse jeito, até porque como os próprios desenvolvedores aí do jogo Euro Truck Simulator 2 avisaram, essas imagens ainda estão em progresso, esses locais ainda estão em progresso. Mas como vocês podem ver, está ficando bonito demais. Na expectativa que a gente pode criar, realmente está ficando muito bonito mesmo aí os trabalhos da nova DLC da Iberia que está chegando. A nova DLC da Iberia, ela conta aí com os países da Espanha e Portugal. A Espanha vai fazer fronteira com dois países, com a França, certo? Vai fazer fronteira com a França e vai fazer fronteira com Portugal. Então, a gente pode ver ali que nas fronteiras aí, nas conexões que vão ter entre esses três países, possa ser que haja esses pedágios, certo? Os pedágios podem estar entre as fronteiras e, claro, de uma cidade para outra ali dentro do próprio país, né? Dentro da própria Espanha e dentro do próprio Portugal ali. Você pode estar encontrando esses pedágios aqui. Os pedágios, como vocês sabem aí, ou para quem não sabe, eles servem para você estar andando em rodovias melhores, em rodovias com menos trânsito, enfim, um sonho, né? Tipo um sonho assim. De acordo com a prática, é para isso que servem os pedágios. Você poder fazer sua viagem tranquilo, sem ter problema com buraco, sem ter problema com falta de espaço, sem ter problema com o trânsito. É para isso que se você paga o pedágio e você a partir dali vai estar
fazendo a sua viagem em um local bem tranquilo aí. Como vocês podem ver, eu estou mostrando as imagens para vocês aqui, está ficando bastante bonito mesmo. Lembrando aí mais uma vez que eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo o vídeo que eu fiz aí sobre a reformulação da Alemanha, que vai vir com a versão 1.40 e também com a DLC da Iberia. E eu vou estar deixando um vídeo aí que eu fiz sobre a capital de Madrid, que está confirmada aí na DLC da Iberia. A capital da Espanha está confirmada e vai estar chegando com a nova DLC, beleza? Eu vou estar deixando esses dois vídeos aqui como link na descrição do vídeo. E também, pessoal, eu vou estar deixando aqui nos cardzinhos para vocês a playlist da nossa série que está rolando aí do evento Holy Hope, certo? Do evento Holy Hope, eu vou estar deixando aqui nos cardzinhos acima a playlist com todos a nossa série aí, os vídeos da nossa série do evento Holy Hope, a playlist aí da nossa série de Entregando Vacinas 2021, e também eu vou estar deixando aí a playlist com as viagens que a gente já fez aqui no Euro Truck Simulator 2. Então, mais imagens para vocês já ver aí, ó. Mais um lugar bem bonito. Esse aqui é um estilo de pedágio gigante. Esse daqui, como vocês podem ver, é um pedágio que adianta bastante a viagem, diferente dos menores, né? Esses daqui, como são locais onde passa muito, tem um tráfego de carros muito grande. Então, esses pedágios eles têm que ser bem grandes assim mesmo, para poder não causar atraso nos pedágios, porque você causa atraso nos pedágios, não depois que você passa dele, mas sim nos pedágios. Então, esses pedágios são gigantes. Esses pedágios aqui são os que ficam mais dentro da cidade, certo? Quando você vai para uma cidade ali bem conhecida, uma cidade bem turística ali, você paga esses estilos de pedágios assim. Não é para um local que passa muito carro, mas é só para você poder andar realmente numa rodovia melhor, numa estrada melhor ali, sem trânsito, sem buracos, enfim, uma estrada perfeitinha ali para você estar andando. Então, esses estilos de pedágio fica nesses locais assim. Como vocês podem ver, ó, o mesmo estilo de pedágio aqui, agora numa imagem mais aberta, certo? Aí para vocês estarem vendo. Aqui já também é um pedágio um pouquinho maior. Já serve aí para mais rodovias maiores. Aqui mais um, como vocês podem ver ali, ó, para as rodovias aí já talvez para uma fronteira de um país com outro, ou se não entre as cidades ali. Então é bem utilizado os pedágios. Funciona, ó, bem estiloso mesmo, né? Se for realmente desse jeito que está mostrando nas imagens aqui, vai ser bem estiloso mesmo os pedágios aqui. Tem uns local abertinho aqui que o pessoal vai querer passar, hein? Tem a parte aí que você passa sem precisar pagar, e tem a parte que você precisa realmente pagar. Olha só, você precisa realmente pagar ali para poder você continuar e passar pelo pedágio, certo? Já essa parte do pedágio, você não precisa, não tem aquela plaquinha ali, você não precisa pagar, certo? Você pode passar automaticamente. E aí, mais imagens aqui de pedágio para vocês estarem vendo aí. Tem as partes ali para carros, tem as partes para carros de passeio, para carros de carga, carros grandes aí, como são os caminhões e ônibus, né? E por fim, mais imagens de pedágios aí para vocês. Então, pessoal, essas aqui foram as notícias sobre a nova DLC da Iberia, que está chegando aí junto com a versão 1.40 e várias reformas que o mapa vai estar sofrendo, principalmente lá no país no país alemão, certo? O país alemão que vai sofrer uma reforma muito grande. E caso saiam mais algumas notícias aqui no Euro Truck Simulator 2 ou lá para o American Truck Simulator, eu vou estar trazendo todas elas aqui no canal Lives. Então, pessoal, eu preciso da sua ajuda aí, porque também o canal Lives, além de você se inscrever no canal e poder participar dessas notícias que eu trago aqui para vocês, você vai estar participando no desenvolvimento do canal Lives aí e no crescimento do canal aí, que está rumo aos 1.000 inscritos, está perto de bater os 1.000 inscritos. Então, eu conto com a sua ajuda aí. Mais uma vez repetindo aqui, caso saiam mais notícias sobre o Euro Truck Simulator 2 ou American Truck Simulator, eu sempre vou estar trazendo para vocês. Na notícia de hoje a gente falou aí sobre os novos pedágios, e quem sabe mais notícias aparecerem aí, eu trago para vocês, beleza? Então é isso.
Inscreva-se no canal Lewis para estar recebendo os próximos vídeos, ative o sininho, curte, compartilhe e comente. E claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Eu vou ficando por aqui, um abraço, fiquem com Deus e Lewis Movite saindo.